Tá. Esse é o servidor? Super configuradaço, mano. Bonitão. Spawn lindo, mano. Caraca. É exatamente aquilo que eu tava falando. É uma network, né? Esse spawn me lembra, sei lá, velho. Coisas do. Da Grécia antiga, sabe? Olimpo, essas coisas. Build bacana. Aquilo dali era um slime jump, como eu imaginava. Aqui tem um banner, Dia da Independência. Que o fato de sermos brasileiros nos enche de orgulho e o que compromisso de cada um de nós torna nosso país mais forte. Vai, Brasil. 30% de desconto, use o cupom Brasil. parkour. Eu adoro parkour, velho. Caí. Era só um teste. Não tava valendo esse parkour. Caixa misteriosa, legal, velho. Será que eu tenho alguma? É, como eu imaginei, não tenho nenhum. NPC misterioso, Survival, 30 players, Skyblock, 3 players. Adquira caixas. Preço 800 moedas, 800 Ender Gold. Esta caixa misteriosa contém diversos cosméticos exclusivos e raros que podem ser esbanjados e colecionados. Abra a caixa para receber um cosmético exclusivo. Bom, vamos dar um pulinho no Survival aqui para ver como é que é. Legal, o botão direito do mouse entra no servidor, botão esquerdo sai do servidor, não, da fila, falei errado. Bom, spawn do mundo do Survival, gigantemente gigante. Tem um cara sentado aqui na calçada, velho. Sentei junto com o cara. Será que eu posso trocar minha skin? Skin. Ah, deve ter que relogar pra ela funcionar. Enfim. Evento Independência. Participe do nosso mega evento. Esteja online no dia 7 do 9. Ah, já passou o evento. Então não importa. Ajuda, mundo aberto. Entre no portal para iniciar a sua jornada neste mundo. Ok. Já imaginava. Aqui deve ser a loja do servidor. Caramba, mano. Gostei do jeito que é escrito as letras. Ó, tem tipo um fade, tá ligado? Maneiro, mano. Nunca tinha visto algo parecido. Geralmente é só que nem esse, ó. Brilhos. Um de cada cor. Ender Gold, variados. Sim, eu já entrei, ó. Quaresma. Tô dando uma explorada já. Caçada. Mate jogadores e ganhe recompensas. Legal, mano. Tem PVP. Survival. Use menu. Ah, aqui tem uma ajudazinha, velho. Menu para ver o menu de ajuda. Comandos, warps, clãs, proteger, jogar, falar no chat, reportar. Ah, dá pra trocar, mano. Que maneiro. Se tiver alguma dúvida, avisa. Beleza, mano. Ender Chest é o meu. Ali, imagino que deve ser a loja. Essas builds, né? Deve ser lojas diferenciadas, tipo loja VIP, loja comum, loja farm, etc. É um survival, mano. Não tem muito o que falar, não, pra falar a verdade. Eu só vim aqui pro portal e jogar, né? Ah, não teleporta automático. Eu tenho que escolher um mundo pra mim ir. Reino da coragem, reino da fertilidade, reino da exploração e reino do fim. Este mundo provê uma grande sensação de coragem aos jogadores que o habitam. O motivo ninguém sabe. Características do reino. Mobs dropam 50% mais. Efeito permanente de resistência. Esse mundo foi criado dia 20 do 5. 5, 6, 7, 8, 9. Ó, já tem 4 meses. PVP. Somente à noite. Borda do mundo, 15 mil por 15 mil. Tá, Reino da Fertilidade. Eu não vou ler a descriçãozinha dele ali porque é muita coisa e eu tô com preguiça. Vamos ver só as características. Plantação cresce em 25% mais rápido, efeito permanente de respiração 1.
Esse mundo foi criado mês passado. É bem recente até. PVP também somente à noite. Reino da Exploração também foi criado mês passado. Efeito permanente de Haste 1. PVP também somente à noite. Ah, ele reseta, ó. Não tinha percebido essa informação. É que na verdade só tem nesse. Reseta periodicamente. Ah, entendi, mano. Saquei a ideia desses reinos. Achei bem legal até. Tem tipo esses dois reinos aqui que são permanentes. O da coragem e da fertilidade. Esse é pra gente fazer plantação, por exemplo. Esse pra gente fazer farm. E aí tem o da exploração pra gente conseguir recursos, já que esses dois aqui são infinitos, né? Como tem terreno, quando esses dois aqui tiverem super lotado, mano, como é que faz daí? Eles resetam, será? Daqui a um tempo? Imagino que sim. E tem o último reino, que é o Reino do Fim. Foi criado mês passado também. Ele também reseta. E custa coins pra ir lá. Não tem reset. Ah, tá, entendi. O Mundo do Fim reseta todo dia. Ó, spawnei já podendo construir, velho. Bom, a partir daqui acho que já é tudo padrão, né, mano? Exploração normal. Só sair jogando aqui, meu. Survival. Ah. Eu tava me perguntando, será que tem barra luz? Eu tava duvidando, velho. E não é que tem? O mundo parece bem intacto, pra falar a verdade, mano. Pra quantidade de players. Olha só, ainda tem ouro aqui. Ainda tem itens no baú. Isso tá meio estranho. Aconteceu uma coisa meio estranha enquanto eu catava os itens do baú, velho. Como assim? Ah, que legal, cara. Parece um holograma dos itens que eu tô mexendo aqui. Maneiro, velho. Parece uma animaçãozinha. Você progrediu na missão diária. Obrigado. Eu não acredito que isso é Slab, mano. Vai ao barra passe. Passe. Recompensa. O que são essas recompensas? Próxima página. Up níveis do seu passe do fim, completando as missões. Seja um jogador ativo e terá em troca recompensas incríveis. Você pode comprar o passe premium utilizando Ender Golds. Tá, ok, entendi. Fala a verdade. Aceita meu TPA? Só um pouquinho. Quer tirar um X1? Toma. Capacete mítico. Um capacete dos deuses. Uma elytra. Totem da imortalidade. Arco e flecha. Caraca. Maçãs douradas. Estou imortal. Uma Shulker Box. Por alguns instantes eu achei que ela ia estar cheia de maçã encantada. Valeu. Tem mais alguma coisa? Caramba, 30k. 300k, quer dizer. Mandei um money, eu vi. Voar, voar, subir, subir. Ir aonde for. Eu vou ir pro The End agora. Lá é muito perigoso. Barra spawn. Você se moveu. Ah, eu não posso nem mexer o. Sim, muito. Melhor eu não ir pra lá então, né?
Bom, eu fui atrás de uma forma de fazer grana, construir uma mini farm de cacto e vai começar um evento muito maneiro aqui no servidor chamado Pinhata. Basicamente, spawna um mob no spawn do mundo e a gente precisa killar ele dando hit. É tipo um evento em conjunto, em equipe. Muito maneiro mesmo, velho. Eu não entendi muito bem porque foi a primeira vez que eu participei. Sei que ele acabou dropando depois de eu ter dado algumas porradas nele um item, uma chave, na verdade, de caixa misteriosa que eu usei para abrir e acabei ganhando um spawn de homem-porco zumbi ou de porco, não lembro muito bem agora. E é isso, mano. Não tem mais muito o que explorar do servidor. Vou deixar IP na descrição aí, Discord, formulário, se tiver aberto também. Deixar tudo bonitinho aí na descrição, quem quiser pegar aí e vir jogar. Muito obrigado para quem assistiu o vídeo até aqui. Valeu, falou e eu fui. -se.